Eu tinha 19 anos, eu conheci o jiu-jitsu através de uma menina, ela treinava, ela me chamou pra treinar, aí eu conheci o jiu-jitsu e não parei mais. É, a gente dá um duro treinando, a física é muito dura, como diz o mestre, né, física forte, luta fácil, mas tipo, o treino é treino, luta é luta, luta, a adrenalina sobe muito, entendeu? Faixa marrom já é tipo topo, né, quase, pra marrom pra preto é um pulo, então a gente tem que ter muito desempenho, é um compromisso muito grande. Ele, fora a parte de competição do treino, ele é uma doutrina que você aprende a... Você leva pra rua, você leva pra sua vida toda, pra concentração, ser mais calmo, é tratar bem o próximo, é a filosofia que a gente adota dentro e fora do tatame. A gente treina bastante aqui, repetição de muitos golpes pra chegar lá e tá perfeito e conseguir finalizar. Isso pra mim hoje em dia é arte suave, né? Que hoje em dia, tipo, em vez de brincar na rua, a gente dá disciplina. Sim, eu gosto muito, desde que eu pratico, desde 6 anos. Até eu tô com o olho machucado, né? Aí eu, tudo que eu posso fazer, eu faço. Trabalho com isso, gosto de ensinar isso, porque é muito gratificante pra mim, porque eu trabalho o que gosto
e ajudo outras pessoas recomendando o que eu tive. A vida passa muito rápido, né? Então, falei, comecei com 13 anos, foi passando um ano de treino, 2 anos, 3 anos, 4 anos, foi evoluindo, fui competindo, fui aprendendo, fui conhecendo pessoas e passou rápido, 12 anos. Aí peguei a faixa preta e competindo e acabei me interessando em lecionar aulas, né? Poder estar passando o que eu tive, né, para as pessoas. O jiu-jitsu foi criado para o mais fraco, né, porém, o mais forte para treinar. Então é feito para qualquer um, né, desde para o deficiente até para o idoso, né, utilizado como defesa pessoal, como atividade física e como para competição. Meu nome é Felipe, tenho 26 anos. Treino jiu-jitsu há 13 anos. Jiu-jitsu pra mim é tudo. Eu como jiu-jitsu, eu vivo jiu-jitsu, minha vida é jiu-jitsu.